A gente fica seguro em saber que a gente tem uma empresa que não é somente preocupada com ela mesma, mas sim com o próprio cliente. Meio tempo que a Porsche já está com a Tray, pouco mais de 3 anos, né, a gente sente na Tray um fornecedor de altíssimo nível, que dá um suporte ao cliente, que atende o cliente a contento. Então a gente tem um respaldo por parte da equipe comercial, que dá um atendimento a contento, né, que preocupa com o cliente em saber a evolução da venda, por que aumentou, por que caiu, o que a gente pode melhorar, entendeu? Então isso é, na minha opinião, um grande diferencial.